Você está ouvindo Marco Zero, onde tudo começa. Bem, estamos de volta nessa manhã e comigo está Paulo Bogler e Alexandre Palmar. Moacir, isso mesmo. Vamos continuar o programa agora. Vamos conversar sobre um fenômeno aí provocado ou trazido ou potencializado pela pandemia. Que nos trouxe muitas tendências, muitas mudanças de comportamentos, como o distanciamento, o home office e também, segundo alguns especialistas, isso afetou a vida íntima de muitos casais, inclusive provocando a distância entre esses casais e, em muitos casos, até a perda do desejo. Quem vai falar sobre esse fenômeno e esse processo todo é o especialista em sexualidade humana, o Dr. Osir Andreata. Ele faz essa conversa conosco por videoconferência, à distância, vai trazer um pouco desse contexto e vai explicar também se a gente pode tratar esse momento como um momento de uma nova revolução do sexo. Vamos dar palavra ao Dr. Osir Andreata. Bom dia, Dr. Osir, seja bem-vindo ao programa. Bom dia, muito obrigado. Doutor, o que a pandemia causou essa mudança na vida íntima dos casais? Contexto que o senhor nos apresenta aqui em relação a isso. Olha, nós temos dois cenários bem distintos. O da pandemia e o que nós podemos considerar como uma nova revolução sexual que já vem em curso antes e que nós temos percepção de tendência de explodir, de continuar. Mas a realidade da sexualidade, da intimidade na pandemia, todas as pesquisas e todas as escutas, nossos trabalhos mais de clínica, nos dão evidência de que a sexualidade, a qualidade, a frequência de relações, principalmente com casais, com casados, com relacionamentos fixos, caiu drasticamente. A maioria mesmo dos casais, com muita dificuldade de manter relações sexuais e relações com qualidade. Então, a realidade da pandemia, de tensão, né, de todo o esforço de sobrevivência ou dessa tragicidade que a gente tem todo dia, né, que enfrentar. Então, óbvio que é uma realidade sui generis, mas assim, o que, que é a queixa e o que, que aparece em todas as pesquisas? Ninguém está conseguindo transar legal ou ter prazer. Isso é uma evidência mundial, não só nossa aqui não. Ufa, a gente já estava pensando em um fenômeno aqui só brasileiro. Doutor Osir, que consequências isso pode causar de médio e longo prazo e as que já estão causando nas relações aí entre os casais ou na falta de relações entre casais? Olha, a gente tem uma pesquisa com estatísticas que a gente leva em conta, apesar de que ela foi feita logo no começo da pandemia, no ano passado, pelo Instituto Kinsey, nos Estados Unidos, que tem um nome, né, histórico e dentro da nossa ciência da sexologia. E já os números mostravam isso, né, que a ansiedade é o grande dilema de toda a sexualidade. Então, aumentou a ansiedade, o medo, o pânico, o sexo fica freado, né? A libido precisa de tranquilidade, de bem-estar, né? Precisa de alegria, precisa de estar solto, seguro. Essas condições a gente não tem. Mas a realidade para os solteiros é um pouco diferente, porque a gente vê assim, isso a gente escuta, né? Solteiros tinham uma outra realidade, que era a facilidade de comunicação, os aplicativos cada vez mais usados para contato, para conversa e para marcar encontros, isso vem fazendo uma revolução. E na pandemia, o que a gente escuta é que há muita transgressão, o pessoal está se encontrando, né? E como nós não temos protocolo público, não temos aqui uma, né, uma gestão pública que oriente, assim como outros países procuraram fazer, então a gente tem bastante risco, na verdade. Agora, o sexo não parou, né? Ele ficou, acreditamos, a gente escuta que ele ficou mais perigoso,
mais risco. Mas principalmente para solteiros, ele acontece. Né? Ele acontece não tanto quanto vinha, mas de fato acontece. Então, são realidades diferentes. Os casais se queixam de falta de desejo, Paulo. Esse é o número um das queixas. Né? O que fazer com a falta de desejo? As pessoas pensam logo que é uma patologia. Então, vai para a clínica e, né, a gente examinando, nem sempre é uma patologia, digamos, identificável. É da circunstância própria do momento. A pandemia tem muito desse espelho de uma realidade drástica que interfere, em primeiro lugar, no gozo. Né? Em primeiro lugar, é no prazer. A gente suspende o prazer sexual, né, imediatamente. E qual é a solução, doutor Ossir? Qual que ajuda esses casais podem buscar para solucionar esse problema? Pensamos ser talvez provisório até? Olha, o que a gente tem visto é um aumento de procura, de fato, né, por atendimento. Isso é bom. Porque o que a gente identifica é que muitos problemas anteriores à pandemia, sabe, nos relacionamentos, elas, na verdade, afloraram, elas ficaram evidentes. Então, muito dos problemas que são queixas que vêm para a nossa escuta são também questões estruturais. Né? As relações todas feitas no mesmo lugar, e às vezes um espaço pequeno. Então você tem lá o cotidiano de muitas tarefas, né, a divisão de tarefas, o home office, você tem os stress, né, você tem assim praticamente 24 horas rodando dentro de um... Isso tudo é muito difícil. Mas isso que nós consideramos episódico, né, conter uma terapia, uma psicoterapia, isso tudo melhora, tá? A condição melhora. Não havendo patologias físicas, fisiológicas ou até psicogênicas, essas circunstâncias episódicas são objeto de psicoterapia. Então, essas parcerias médico-psicológica, pedagógica, sabe? Essa multiplicidade de visões é o que a gente tem tentado no nosso trabalho, com o nosso curso e com a nossa equipe. O senhor diria que esse diagnóstico da piora das relações entre os casados está relacionado a uma pesquisa do início da pandemia. Mais de um ano depois, o senhor se atreveria a dizer, ou tem dados, né, que comprovem, talvez uma piora ainda maior desses indicadores lá do início da pandemia? Sim. Recentemente a gente coligiu um bom número, né, de artigos internacionais e aqui no Brasil. Então, o que era lá nos casados, 42% de não sexo, né, de queda nas relações sexuais, agora nós temos mais de 63%. Então, isso dobrou, né? Um ano depois, a situação é bem pior nessa questão de falta de desejo ou de não estar conseguindo ter tempo, e se tem tempo não consegue relaxar, né? Não consegue ter excitação. E principalmente o casal com todas essas coisas que já são comuns, né? A rotinização, o cotidiano. Então esse é um dilema, mas ainda prefiro ver como episódico de todo essa situação. Não necessariamente que vá se tornar uma patologia, vá continuar. São muito questões do casal e da situação. Como é que o senhor explicaria, para a gente entender, a diferença entre esse fim do desejo, que é episódico, possivelmente episódico do momento, e de uma pessoa que se identifica como assexual? Como é que, tecnicamente, vocês profissionais fazem essa leitura, dentro dessas pessoas que não estão conseguindo ter a relação com o parceiro ou com a parceira, também a gente pode colocar um outro componente aí, de que são pessoas que estão se descobrindo a sua própria orientação sexual, que não foi descoberta ou não foi protagonizada anteriormente, doutor Ossir? Paulo, é uma ótima e uma difícil pergunta essa, porque é uma novidade que tende a aumentar. As estatísticas mostram crescentemente ao longo dos últimos 10 anos,
a categoria, vamos dizer que é uma nova categoria de gênero, tá? De identidade, de orientação sexual, essa que está sendo chamada de assexualidade, que é uma espécie de sexualidade não é prioritário. Né? Então, tem muita confusão, inicialmente, com a falta do desejo. Bem colocado, não é tão fácil. Como é que a gente identifica? A escuta clínica é o nosso caminho, é o nosso viés. Né? Por quê? Porque a sexualidade ela é identificada junto com todo um desenvolvimento humano de personalidade. Então, vamos dizer assim, a sexualidade é ligada a gênero. É mais uma das categorias, das opções de gênero. E falta de desejo é mais episódico. Né? Ele é mais localizável na história recente do sujeito. E aí, sempre que tem uma queixa de baixo estímulo, né? O desejo hipoativo, como nós chamamos na nossa... que é a falta do desejo, nós sempre tomamos algumas condutas que já são universais dentro da sexologia. Nós encaminhamos para uma avaliação médica geral, né? Então, assim, vamos verificar todas as condições físicas e fisiológicas. Mapeado isso, vamos então agora para as condições psicológicas da falta do desejo. Então, essa conduta universal, ela é legal. E isso nos ajuda a identificar o que é falta de desejo e o que é uma categoria que vai ficar, que tende a se instalar. Tá? E não é necessariamente ruim, é só mais uma categoria de, digamos assim, eu quero relações, eu quero amor, eu quero parceria, mas não necessariamente sexo. Não sou nem hétero, nem bi, eu não tenho interesse prioritário por sexo. Isso a gente não tinha, né, 20, 30 anos atrás. Então é uma categoria nova, a gente vai acabar escutando, conhecendo, né, como que essas pessoas se orientam, caminhando com elas, respeitando, mas eu diria que é uma categoria de gênero, tende a se instalar. Sobre a entrevista, o senhor frisou esse distanciamento, apartou essas duas condições, né? Dessa falta de desejo momentânea, possivelmente atribuída ao efeito da pandemia, e do outro lado, essa revolução sexual que já vem de alguns anos. Do que estamos falando quando mencionamos o termo revolução sexual, doutor Ossi? Olha, a gente já tinha no mundo, né, uma facilidade de sexo. Então, o que eu chamo, é uma expressão minha, provisória, né, eu chamo de modelo, paradigma Tinder pornô, usando aí o aplicativo mais usado, tem outros, mas que se criou e se popularizou para ser um facilitador de encontros. Né? Hoje ele é, inclusive, para bate-papo, né? Para conversa, o tal de sex test. A pessoa fica teclando. Então, o que a gente tem? Nós já tínhamos, está acontecendo, e a tendência é ele explodir, ou ficar maior, que é o sexo híbrido, meio virtual, meio real. Toda sexualidade hoje ela é via aplicativo, então, quer dizer, o acesso é fácil, ele ajuda muito, principalmente assim, a juventude que tem tido índices muito elevados nos últimos anos de timidez. Né? Então, timidez, a solidão, a dificuldade de relacionamentos, né? Mesmo você saindo, quando a gente podia sair mais num bar, tinha-se toda uma dificuldade. O aplicativo, na hora, você tem contato. Você tem contato com um leque de possibilidades. Isso veio pela tecnologia da informação e da comunicação, e não vai sair. Isso já é, esse sexo já é. O que eu chamo de Tinder pornô é porque as pessoas já estão indo com o modelo do vídeo, sabe? E aí entram aspectos positivos e negativos disto, né? Coisas que também preocupam, mas esse modelo já é usado absolutamente. Então, muito mais sexo, mas um sexo performático, que muitas vezes não se traduz em um afeto que seja nutridor da pessoa. Mas essa é a revolução, e ainda não está se falando da revolução que está também por trás de outras coisas, que é a robótica, a inteligência artificial e os brinquedos. Os brinquedos eróticos estão aí, cada vez mais sendo integrados nas relações, e isso tudo dinamiza muito.
dinamiza o prazer. Não é ruim. Ele faz, de fato, uma revolução de se gozar. Né? Fácil, de fácil acesso e de bom incremento. Quer casados, quer solteiros, solteiros muito mais fácil ainda. Doutor Ossir, para a gente concluir, e retomando o assunto da falta de desejo entre os casais, quais sinais que as pessoas precisam observar para procurar ajuda e qual é esse primeiro passo da ajuda? A quem recorrer nesses momentos? Olha, os sinais são bem evidentes. Né? Um começa a evitar o outro. Né? Um tem procura e o outro fica arranjando desculpas. Né? Hoje, isso, por incrível que pareça, as desculpas são mais dos homens do que das mulheres. Né? Isso é uma realidade também bem evidente. O que é necessário é diálogo, né? Conversa, mesmo que a conversa seja difícil, mas que ela exista para ser um desencadeador de busca de ajuda. Então, o que, que a gente tem visto, Paulo? Muita gente se separando, um índice muito elevado de agressões e de separação. O que, que a gente recomenda? Antes de qualquer violência, de qualquer ruptura, procure ajuda. Né? Procure ajuda. A gente trabalha com uma visão multidisciplinar. E esse diálogo, ele oferece muitos recursos, sabe? Tanto na parte médica, medicamentosa, né, o diagnóstico, quanto psicológica, quanto de orientação social. Tem muito recurso terapêutico. E as pessoas não precisam nem sofrer e nem se digladiar ou nem se separar. Essa é a nossa recomendação. Né? Então, conversar, identificar que está havendo, sim, um problema, que o outro não está conseguindo relaxar, que não está conseguindo ter desejo ou não está conseguindo ter ereção, excitação, e aí busca ajuda. Tá? Eu acho que a melhor maneira é identificar os primeiros sinais e buscar uma ajuda profissional. Certo. O Alexandre tem uma pergunta para o senhor. Doutor Andrato, bom dia. Acompanhei aqui, quietinho aqui, a conversa iniciada pelo Paulo contigo. Eu queria só fazer uma análise, né, uma ponderação, uma reflexão, considerando tudo que o senhor disse, né, que as pessoas, de repente, continuam com uma necessidade de prazer, do orgasmo, mas cada vez mais, às vezes, solitário ou egoísta, né, uma má qualidade do sexo. Com o tempo, isso não pode criar uma geração de pessoas que não conheceram a plenitude do sexo, que não tiveram muito mais do que um simples orgasmo, por exemplo? E com isso, a régua da sociedade, de todos os benefícios que o sexo traz, essa régua baixa e a gente não tem. A partir de agora, ela, a média passa a ser cada vez mais individual, mais egoísta e de péssima qualidade. Olha, Alexandre, uma boa colocação. A gente, quase que unanimemente, os pesquisadores aqui no Brasil têm uma preocupação, tá? Que é assim, o que será dessa geração que tudo é virtualizado e tudo é muito rápido? Exatamente essa qualidade já se tem perda, viu? Infelizmente, não sendo negativo, mas sendo realista. A clínica, a realidade, e olha, o que não vai na clínica, principalmente assim, adolescentes e jovens, que ainda não vão tanto à clínica, quando a gente escuta, a sexualidade não está boa, nesse sentido de que a distância entre o virtual e o real é esse, da plenitude que você disse, né? Daquele sexo, com um afeto, com um clima, com uma respeito, né, aquilo que nós poderíamos chamar de um prazer com amor, de um sexo com amor. Isso é o meu paradigma. Então, essa é uma preocupação de que isso se agrave e, na verdade, nessa revolução sexual, parece que a tendência é levar para um agravamento. Uma outra coisa que surge muito, Alexandre, principalmente na queixa dos homens, né, ou as mulheres se queixam dos homens, ou os próprios homens na clínica falam muito, que é assim, isso tem aberto muita crise entre casais, tá? Que é o que eu chamo de autossexo. É a masturbação, é a facilidade de você ter a excitação mecânica, tipo um crack, né? O vídeo faz uma coisa muito do vício. Você tem ali uma excitação automática, né, direta,
Mas alto, você também faz o sexo consigo. Não é ruim. Só que isso vai virar, ou tende a fazer um rodízio, uma repetição, um vício, e aí a relação vai reclamar disso. Então, muita gente está reclamando desta performance de autossexo, como você colocou, muito bem colocado. Doutor Ossírio, eu acho que o senhor vai ter trabalho pela frente. A gente vai viver esse dilema aí por muito tempo, né? Considerando esse elemento não só da pandemia, mas também da internet, da digitalização aí dessas relações, da robotização delas. A gente agradece muito a sua participação e os esclarecimentos aqui no Marco Zero. Bom dia. Obrigado pela presença. Muito obrigado, um bom dia. Marco Zero, onde tudo começa.